Fala galera, belezinha? Bem-vindos, né, à quinta aula desse curso de programação científica. Sejam todos muito bem-vindos a esse curso. Eu queria começar a aula de hoje simplesmente compartilhando com vocês que eu estou muito feliz de estar gravando esse curso pelo seguinte motivo. Há muito tempo, né, eu vinha sentindo muita falta de meter a mão na massa nas questões mais científicas, né? Acontece um problema sério com um cara que acaba virando professor universitário, que é o seguinte, velho. Ele tem todo um treinamento, né, científico em escrever programa ou fazer experimento, desenvolver teorias, né, que é produzir mesmo, né, os resultados da atividade científica. E depois de um tempo, né, quando ele vira professor, assim, ele fica muito mais engajado com aula e orientação e acaba que ele para de fazer essas coisas legais, assim, né? Então tinha muito tempo já que eu vinha sentindo assim falta de meter a mão na massa, né? Eu falava com as pessoas mais próximas, porra, vai ter tempo que eu não programo, que eu não sento e realmente implemento alguma coisa no meu código e faço alguma simulação, é só orientando gente, ensinando como é que programa e tal. Então, estar gravando esse curso, nesse contexto de quarentena, tá me viabilizando esse retorno, né, à atividade de programação. E eu percebi que eu tava sentindo falta, velho. Por incrível que pareça, né, uma loucura, eu tava sentindo falta de ficar lá, velho, escrevendo código e rodando simulação, né? Enfim, então estou muito feliz por estar tendo essa oportunidade de estar fazendo isso enquanto gravo esse curso. Bom, na aula de hoje eu vou ensinar para vocês como que a gente estrutura um programa grande em diferentes arquivos, usando módulos, né? E arquivos que chamam uns aos outros, assim, tá? Então não vai ser uma aula na qual eu vou resolver um problema físico específico. Vai ser uma aula mais assim, de mostrar mesmo para vocês como você pode fazer para pegar um código muito grande e estruturá-lo, dividi-lo, organizá-lo em vários arquivos, independente do problema físico que você venha simular. Agora, como esse curso é um curso de programação científica, eu sempre vou querer falar um pouquinho sobre ciência, não adianta, velho, né? Eu gosto e farei isso aqui. Então, o exemplo que eu vou dar para vocês de como escrever um programa em vários arquivos vai ser o código que eu escrevi ao longo da minha tese de doutorado, né? É o maior programa que até hoje eu já escrevi. Tem 10 anos que eu venho escrevendo esse código, comecei em 2010, e até hoje, assim, de tempos em tempos, faço uma nova implementação nele, né? Acaba que esse tipo de programa maior, assim, que a gente costuma escrever ao longo de uma tese e tal, ele vira um produto científico, né, no qual você pode passar o resto da sua vida publicando artigo em cima desse mesmo código. Eu comecei a publicar artigos vinculados a esse programa em 2015 e nunca mais parei, né? Esse ano publiquei um artigo no Physics of Fluids com um aluno meu de doutorado, no qual a gente simplesmente fez uma implementação, sei lá, de 10 linhas no meu programa e ficamos 4 anos rodando simulações e fazendo análise estatística em cima desses dados para explorar um problema muito interessante chamado magnetohipertermia, né, que é um problema que tem inclusive um vídeo aqui nesse canal no qual eu falo sobre ele. Mas enfim, não quero também ficar claudiando demais a cabeça de vocês com informação desnecessária. O que eu vou fazer é o seguinte: eu vou dar uma apanhada geral na ideia desse meu código, né, explicar para vocês o que que ele faz, que tipo de cenário físico ele simula, que tipo de modelagem ele faz, e depois eu vou compartilhar com vocês o código e mostrar aqui os múltiplos arquivos que se comunicam ali para poder calcular coisas de interesse físico para gente que mexe com ciência. Então, só para contextualizar, na minha tese de doutorado, eu investiguei um problema físico muito interessante, que é o problema de modelagem microestrutural de fluidos magnéticos. O que é um fluido magnético? É basicamente uma suspensão líquido-sólido formada pela imersão de partículas muito pequenininhas, de tamanho nanométrico, de material ferromagnético, ou seja, nanoímãs permanentes, dentro de um líquido base carreador. Então, essas partículas muito pequenas, quando estão imersas no líquido base, elas vão estar sujeitas a várias forças que se manifestam nessa microescala, né? Uma delas, por exemplo, é essa força browniana, que eu inclusive falei sobre ela, se não me engano, na aula 3 desse curso de programação científica. Então, as partículas magnéticas, por serem muito pequenininhas, elas vão estar submetidas, sujeitas a esse movimento randômico vinculado a milhares de colisões das moléculas do líquido base no qual elas estão inseridas em suas superfícies. Isso chamamos de movimento browniano. É uma das forças que atua nessa escala. Outras forças, como elas são pequenos ímãs, né,
cada uma tem a capacidade de atrair ou repelir a outra, dependendo de como os dipolos dela vão se organizando ao longo do tempo. Então, para você simular a microestrutura de um fio magnético, você tem que fazer um processo de evolução temporal do movimento translacional e rotacional de milhares de partículas magnéticas que interagem entre si por interações de longo alcance, né? Uma partícula aqui produz uma força na partícula aqui e também produz um torque. Então, se a partícula aqui gira, essa aqui também vai girar. Existe uma interação de longo alcance, translacional e rotacional, que a gente chama de interação dipolar. O que mais que acontece com essas partículas? Quando uma partícula se movimenta aqui no líquido, ela induz um escoamento. Esse escoamento, ele induz um movimento de perturbação nas vizinhas. Essa interação de longo alcance pelo fluido, a gente chama de interação hidrodinâmica. Também é uma coisa que meu código calcula, e é dificílimo implementar isso, envolve uma matemática bruta, assim, transformadas de Fourier, somas em espaços periódicos, em estruturas de lattices, soma no espaço de Fourier. É uma coisa muito complexa a modelagem matemática, mas o código também faz isso. O que mais que ele faz? Ele também considera problemas, por exemplo, de sedimentação de esferas. Eu escrevi um código geral que simula o comportamento de partículas sólidas imersas em líquidos, né? Sejam elas muito pequenininhas ou um pouquinho maiores, sujeitas ou não ao movimento browniano, magnéticas ou não, em problemas de sedimentação ou de cisalhamento, que a gente também faz muito para poder tentar inferir o comportamento de propriedades de transporte de fluidos particulados. Então, grande parte das propriedades que a gente atribui ao material, né, viscosidade, condutividade térmica, energia interna específica, sei lá, no fundo são propriedades que resultam de médias de comportamentos que acontecem numa escala que a gente não vê. Então, quando eu falo, por exemplo, na viscosidade de um fluido magnético, eu consigo fazer um experimento computacional, né, cisalhando, aplicando um cisalhamento simples num ponto do espaço preenchido com fluido magnético, e só de observar como essas partículas giram, eu consigo, através de uma estatística feita nessa escala, inferir o valor da viscosidade desse fluido, por exemplo. Ou seja, eu escrevi um programa que, no fundo, é como se fosse um laboratório de caracterização de propriedades de fluidos complexos particulados magnéticos, que não só me dá o comportamento dessas propriedades, como também me mostra o que está acontecendo na microestrutura, que é uma coisa muito interessante, porque uma nanopartícula magnética, ela é muito pequena. Você não consegue enxergar ela nem no microscópio óptico, né? Teria que usar a microscopia eletrônica de varredura. Agora, enxergar as partículas magnéticas se movimentando enquanto está rolando um escoamento, né, um simple shear ali, é treta, velho. Não tem como fazer isso assim na prática, né? É muito difícil. Então, você escreve um programa de computador que, resolvendo as equações do movimento de Newton e tal, para cada partículazinha ali, e essas forças de interação de longo alcance e torque, e evoluindo isso no tempo, você vai ter, tipo, vídeos, animações das partículas se movimentando, e não só isso, informações numéricas, né, da velocidade e posição de cada partícula em cada time step de simulação. E aí você usa isso depois para fazer uma estatística em cima dos seus dados e calcular a magnetização do material, a velocidade média de sedimentação das partículas, a viscosidade do fluido e por aí vai, tá? Então é isso que ele faz. Eu separei aqui, velho, alguns videozinhos para mostrar algumas animações típicas, né, do que o meu programa faz. Então, por exemplo, a primeira coisa assim que a gente pode mostrar essa coisa do movimento browniano, né? Essa captura desse movimento colisional das moléculas do líquido base. Isso aqui fica parecendo muito um gás. Um gás perfeito, né? Agora repare que se forma aqui um corpo de fundo. Isso aqui é uma coisa que, na verdade, assim, tipo, não é muito física, não. Eu coloquei mais porque eu queria, assim, definir, né? O que que vai acontecendo com a fração volumétrica de partículas no centro do meu domínio de solução se elas não são tão brownianas assim, de tal sorte que algumas conseguem sedimentar. Por quê? O que que rola, né? Vocês devem lembrar da aula 3 que eu mostrei que se o número de Peclet que mede essa razão, né, de uma escala de tempo browniana em relação a uma escala de tempo, por exemplo, de sedimentação, é muito pequeno, as partículas não sedimentam, né? É como se as partículas ficassem sempre sujeitas ao movimento browniano e a gravidade não consegue fazer com que ela sedimente. Agora, se aumenta um pouquinho o Peclet e começa a transicionar de um regime muito browniano para um regime menos browniano, pode ser que algumas partículas consigam sedimentar. Então, era isso que acontecia aqui, no qual formava-se um corpo de fundo, e aí ao longo do tempo, a minha fração volumétrica de partículas no centro do domínio ela vai diminuindo porque algumas atingem o fundo, tá?
Então, isso aqui é uma coisa que ele faz, por exemplo, né? Que mais que ele faz esse programa meu? Eu tenho aqui simulação num contexto já não browniano, no qual eu mostro o que acontece com essas partículas se eu aplico um campo externo. Então, repare que elas começam a formar estruturas aqui, vão formando cadeias e clusters agregados. Essas estruturas se formam por interação dipolar de longo alcance, mas eu apliquei um campo também permanente aqui, que gira os dipolos das partículas na direção do campo. Então eu formo estruturas anisotrópicas, ou seja, numa direção preferencial, né, dessas partículas que se alinham na direção do campo. Isso aqui eu desliguei o movimento browniano e queria só ver o que iria acontecer. Eu estou com um problema que quando acaba o vídeo ele começa de novo, né? Então olha que interessante, eu começo a minha simulação com as partículas, né, estatisticamente homogêneas. Conforme ela vai evoluindo, você vê que se formam estruturas na direção do campo para capturar esse efeito. Eu demorei uns 3 anos para conseguir ter esse vídeo aqui, porque até eu entender que esse processo de formação de cadeias na direção do campo se dava por uma soma de efeitos, no qual o campo externo gerava um torque em cima de cada partícula e elas giravam na direção do campo, e uma vez que elas estivessem orientadas na direção do campo, a própria força por interação dipolar fazia com que elas formasse essas cadeias. Eu demorei a entender isso, a conseguir implementar isso no código, teve bug pra caramba na época, mas enfim, quando eu vi esse vídeo eu fiquei tão feliz porque era uma coisa que eu fiquei 2, 3 anos tentando capturar isso daqui. Também faz isso daqui. Outra coisa que ele faz é simular esse movimento de sedimentação. Aqui eu coloquei, deixa eu tirar minha cara aqui da tela, eu coloquei dois cenários físicos. Aqui o meu box ele é periódico, da partícula chega aqui embaixo e volta para cima, e aqui sem interação magnética, as partículas não são magnéticas, e aqui elas são magnéticas. Repare que, quando elas são magnéticas, elas começam a formar muitas estruturas ao longo do processo, e essas estruturas sedimentam muito mais rápido, né, do que partículas isoladas. Tem uma teoria que a gente faz, né, através de análise de escala, que a gente consegue provar que a velocidade média de sedimentação de um blob, de um agregado de partículas, escala com o raio do blob ao quadrado. Ou seja, uma partícula sozinha demora muito mais para sedimentar do que várias partículas juntas que formam tipo um blobzão. Então aqui, olha que loucura, é muito mais rápido esse processo de sedimentação do que nesse contexto no qual você não tem interação magnética, né? Mais louco ainda do que isso é o seguinte, nesse contexto sem interação magnética, olha essa partícula aqui. Ela tá querendo subir, velho, contra a gravidade, ó. Não tá nem sedimentando. Por quê? Porque o movimento líquido das partículas que estão em torno dela gera um escoamento que muitas vezes tem um sentido oposto para uma partícula específica, maior que a gravidade. Então elas são mais densas que o líquido, mas elas não sedimentam. Isso é uma coisa que foi descoberta, velho, há muito tempo atrás, no início do século XX, se não me engano. O Batchelor, nos anos 70, investigou isso e ele provou que essa velocidade média de sedimentação de partículas imersas no líquido viscoso, ela vai diminuindo conforme você aumenta a concentração de partículas. Ou seja, em processos de separação líquido-sólido, nos quais você quer, tipo, separar por gravidade, por decantação, por sedimentação diferencial o sólido do líquido, você vai ser prejudicado se você densifica muito o teu sistema. Porque a interação, o movimento coletivo dessas partículas vai gerar um backflow, né, que muitas vezes, para uma partícula ou outra, vai superar a gravidade. Então aqui isso fica muito claro. Né? Tem partícula aqui, essa aqui quase não está sedimentando. Ó. Tem essa que está vindo rápido, essa aqui está quase parada, porque tem tanto escoamento produzido pelas vizinhas que isso não acontece. Aqui, quando o rolê é magnético, agregados, pá, aquela coisa começa a ficar muito mais intensa. Então ele também simula isso. O que mais que o meu código simula? Ele simula, por exemplo, contextos de reologia, no qual eu faço um cisalhamento na suspensão. Então aqui eu faço um cisalhamento oscilatório, fico, né, oscilando assim. E vejo como é que as partículas vão se orientando. Aqui, ó, com uma fração volumétrica de 1%. E aqui, de 10%. Aqui, quando a coisa está mais concentrada, olha o tanto de cadeia que se forma, olha quantas estruturas se formam, né? E aí você consegue inferir, por exemplo, que através desse tipo de excitação no sistema, que a gente chama de oscillatory shear, você consegue inferir propriedades viscosas e elásticas desse material, enfim. É muito legal. Então, assim, o código faz muitas coisas, por isso ele é muito grande, tem muitas opções, tem muitos ifs internos. E aí, pensando, né, isso aqui é cisalhamento simples, tudo isso são simulações que eu fiz com esse código que eu escrevi na minha tese de doutorado. Então, vamos mostrar um pouquinho do código. Cadê minha cabeça? Não é esse aqui que eu quero. Cadê minha cabeça? Minha cabeça tá aqui. Cabeça, vamos para baixo. Não, aqui é gravação. Eu tenho que achar a minha pasta onde estão os meus arquivos.
Achei. Agora eu tenho que achar a minha cabeça, que está em outra área de trabalho. Agora estamos no mesmo lugar, a minha cabeça e os arquivos. Veja o seguinte. Olha tanto de arquivo que tem aqui. Esses são os arquivos do meu código. E aí, vocês percebem que tem os arquivos .dat, arquivos F90 de código, tem um arquivo makefile, que eu vou comentar, tem os arquivos de módulo, .mod e tal. E como a coisa funciona? Vamos abrir um por um. Primeiro arquivo é o arquivo de entrada. Esse arquivo aqui, na verdade, ele não faz parte do código, ele é como se fosse um menu que eu escrevi, que vai coletando as opções de simulação. O que você quer considerar? Quer considerar que vai ter sedimentação, quer considerar que eu vou ter cisalhamento, quer considerar movimento browniano. Então eu tenho primeiro variáveis lógicas, que na verdade é o usuário que vai preencher. E a grande vantagem de você tipo, ter um arquivo desse é que se você quer mudar uma condição, você não tem que compilar de novo o código. É só você executar e mudar o arquivo de entrada. Então, assim, é um código no qual você. Porque muitas vezes, num arquivo só, você quer mudar o valor de uma variável, você tem que mudar lá, salvar o arquivo, compilar de novo, gera um executável, roda, testou. Né? Quando você faz um arquivo de entrada que coleta as informações, você não tem que ficar compilando cada vez que você muda o arquivo. Você compilou uma vez só e pega o executável. Se você quer mudar o valor, por exemplo, da fração volumétrica de partículas, aqui é 1%, aqui é por 5%, eu venho aqui e escrevo 5. Salvo esse arquivo e rodo de novo. Ele vai rodar agora com 5%. Eu não tenho que entrar no código, mudar a variável, compilar, etc. Então temos aqui um arquivo de entrada e repare que é o seguinte: primeiro ele pergunta variáveis lógicas, que são variáveis de verdadeiro ou falso, sim ou não. É para fazer isso? Sim ou não? Em função dessa resposta, ele vai abrindo os ifs lá. Se tiver que fazer análise estatística, então abre isso daqui, né? Else, não abra. Se tiver que resolver equação do torque, então faça isso e por aí vai. Primeiro as variáveis lógicas. Depois ele pega variáveis mais numéricas vinculadas à distribuição das partículas. Então, o volume, a fração volumétrica de partículas, a razão de aspecto do meu box, se ele vai ser mais comprido. Às vezes eu quero investigar, por exemplo, sedimentação, então eu tenho que esticar um pouco o meu box para simular uma coisa que tenha mais comprimento na direção da gravidade, sei lá. E aí, informações numéricas, número de látices físicas, isso aqui tem mais a ver com o processo de cálculo das interações hidrodinâmicas, não vou entrar aqui em detalhes. Aqui, o número de partículas, número de realizações, porque ele faz várias. Vários experimentos numéricos simultâneos para tirar a estatística, e aqui os parâmetros físicos do problema, né? Aqui também tem tempo de simulação e por aí vai. Ou seja, é um arquivo de entrada, beleza? O que mais que a gente tem aqui? Vamos abrir outros arquivos aqui também. Deixa eu ver se eu ponho na mesma pasta. Outros documentos. Tá aqui já. Agora, isso é um arquivo que não faz parte do código, é o menu. Qual que é a parte do código que lê isso daqui? É esse arquivo aqui, entrada.f90. É uma subrotina que está num arquivo específico, que eu chamei de entrada. E ela tem a única função de ler as coisas. Então repare que aqui, ele eu já falo o seguinte, a subrotina entrada, ela usa um módulo chamado variáveis. Então tem um outro arquivo chamado variáveis, que é um módulo que eu estou usando nessa subrotina. Vamos abrir ele para a gente ver o que é esse arquivo de módulo. Variáveis.f90. Isso aqui é um arquivo de módulo. Módulo de variáveis. Isso aqui é uma coisa que eu inventei da minha cabeça, assim, para organizar aquelas variáveis que se aplicam a todos os arquivos do código, que aparecem tudo quanto é canto, e defini-las num arquivo só. Então, um arquivo que eu defino variáveis, ó. É só isso. As variáveis do código que eu vou usar. Variáveis alocáveis, reais, variáveis inteiras, variáveis lógicas, caracteres, tal. E aqui eu faço uma legenda, né? Variáveis inteiras, variáveis reais. É importante você comentar bem seu código, ainda mais quando ele é grande, porque depois senão você não vai conseguir lembrar as coisas. Então aqui tem uma legendazinha que acaba o módulo. Ou seja, tem um módulo que declara variáveis. E esse módulo ele é usado na subrotina entrada. E essa subrotina, ela basicamente vai ler esse arquivo e vai armazenar essas informações nessas variáveis aqui. Então, variável estatística, que é uma variável lógica, vamos ver aqui, ó, Ctrl F, esse, caralho. Tô fazendo merda, Ctrl F de novo. Estatística. Não sei mais escrever, ok. Tem uma variável lógica chamada estatística. Essa variável lógica chamada estatística vai ser lida nessa linha aqui, e vai ser armazenada o valor lido lá nessa variável. Que é essa pergunta aqui, ó, provavelmente. Statistical analysis faz análise estatística? Se for sim ou não, ele vai armazenar isso na variável estatística. Olha que interessante esse formato aqui. Repare que tem tipo três linhas aqui nas quais eu defino o formato. Então a linha
Tem o formato que é o 505, o formato que é o 507 e 508. Esses números aqui poderiam ser qualquer número, assim, poderia ser 666, poderia qualquer coisa, tá? Estou definindo um número que representa um formato de leitura. O formato 505, ele vai ter um espaço. Então aqui eu começo com um espaço. Tá vendo? Esse espaço aqui, ó, pá, é esse 1x aqui. Depois eu tenho 40 caracteres de texto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 caracteres. Depois eu tenho mais um espaço. Então aqui andei mais um espaço. E aí finalmente eu vou ler uma variável nesse formato. O 505, no caso, é para variável que tem tipo notação científica, né? Então, por exemplo, isso daqui, ó. Esse tipo de informação aqui, ó. 5.000, ó, quatro casas decimais. Então aqui eu tenho quatro casas depois da vírgula. E, se não me engano, 10 caracteres no total. Não lembro agora esse 10, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, é isso. 10 espaços para preencher a informação, sendo que 4 vão ser casa decimal. Esse é o tipo de formato para essas variáveis. A variável lógica põe um L10. Eu acho que são 10 caracteres, assim, estatística, somar. É o número máximo que pode ter a palavra ali que eu vou usar, que vai ser armazenada na variável lógica. E esse I6 são as variáveis inteiras. Então eu tenho que especificar o formato no qual ele vai ler esse arquivo, tá? E é isso. Inteira tipo isso aqui, ó. Beleza? E aí é isso. Ele vai ler primeiro uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 linhas de texto, que é essa parte inicial aqui, ó. Que é só blá blá blá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois ele vai começar a ler as variáveis que realmente importam. Então ele vai abrir o arquivo na unidade 3, que é o arquivo entrada, vai ler esse arquivo todo aqui, pá, e vai fechar, né? Tem uns ifs aqui que eu nem lembro mais para que é, tá? Eu acho que é um if no qual, se alguma combinação de variáveis lógicas for de tal sorte, eu vou então habilitar uma coisa ou outra. E aí eu finalizo a minha subrotina de entrada. Com isso, eu li o arquivo de entrada e já tenho aqui meu módulo de variáveis. O que mais que tem esse código aqui também? Ele tem, cara, um outro módulo importante, que é o módulo de funções. Eu criei várias subrotinas nesse módulo. É o módulo mais treta do meu código, esse aqui. É coisa pra cacete. Então, o módulo de funções, que tem várias subrotinas, ele usa o módulo de variáveis e ele contém isso daqui. Aí, aqui são só subrotinas, né? Subrotinas que eu uso nesse código. A subrotina que tabela as funções de Green. E aqui é matemática, isso aqui tem a ver com olha só a treta, véio, a zica que é simular isso aqui. Só para vocês terem noção de como é que essas coisas saem do campo das ideias e chegam no campo da programação, deixa eu ver se eu acho esse paper aqui, velho, que tem os detalhes dessa modelagem matemática. Eu acho que está em artigos 2017, Physics of Fluids. Eu acho que é esse paper aqui, velho. Numerical Simulations of Magnetic Suspensions with Hydrodynamic and Dipole-Dipole Magnetic Interactions. É isso, velho. Curte só. Aqui a gente tem, primeiro, toda a modelagem matemática, a descrição do problema, as formulações e tal. E aí aqui as partículas que estão em estruturas periódicas. E aí as funções matemáticas que eu vou utilizar para modelar essas interações de longo alcance envolve função erro complementar, que é um tipo de função específica matemática que aparece em problemas físicos de interação de muitos corpos, função exponencial, raiz de pi. Tudo isso daqui aparece no código aqui, ó, as funções erro. Ou seja, o Fortran também já vem com várias funções matemáticas, às vezes não muito usuais, porque, beleza, uma raiz quadrada e uma função exponencial, massa. Agora, uma função erro complementar não é uma coisa que a galera conhece muito, né? Então o Fortran já vem com isso também, porque lembra, Fortran, né? Ele vem de IBM, Mathematical Formula Translation System. Então é um sistema de tradução de fórmulas matemáticas. Ele vem já com muitas fórmulas e funções prontas na sua estrutura, tá? Então aqui são as funções que eu uso no meu código. É muita função e elas estão no módulo de subrotinas. Né? Esse módulo aqui tem 2.800 e poucas linhas. Então é treta. O que mais que a gente tem de outros módulos? A gente tem um módulo principal,
né, que é o código em si, né, a subrotina principal desse programa e tal, que usa as funções, que usa as variáveis, e aí basicamente ela aloca na memória as variáveis, e é aqui que o cálculo é feito. É a parte principal do programa, né? Ele vai, repare que assim, que no fundo são loops, e ele vai, if polidispersidade, então se aquela variável lógica lá é verdadeira, então faça isso. Else, faça aquilo. Então aqui ele vai definindo o que é para fazer. Se eu liguei isso daqui, então chama aquela subrotina ali e faz isso. Se eu desliguei isso aqui, chama aquela subrotina e faz aquilo. E a estrutura inteira do arquivo principal é essa. É ifs e faça coisa. If, chama coisa. If, chama coisa. É só if call, né? Tem um do principal, mas é só if e call, né? E aí eu vou determinar a força, ó, por exemplo, determina a força browniana. Se eu tiver movimento browniano, então chame a subrotina browniana. Cadê a subrotina browniana? Vamos pôr aqui, Ctrl F, Brownian. Eu não estou vendo onde está meu Ctrl F. Cadê? Ctrl F, Brownian. Tá tudo errado meu Ctrl F, eu não consigo mais pesquisar as coisas. Ataca por um asterisco, Brownian. Beleza. Cadê minha subrotina browniana? Brownian não. Aqui, ó. Subrotina Brownian. Então ele chama a função randômica. Vai andando em todas as realizações e para cada realização ele vai pegando partícula por partícula, gera os números randômicos. Se tiver gravidade, então a força número 6, que vai atuar na partícula I, na realização J, na direção 1, é essa força aqui. Repare que eu estou armazenando as forças em quatro colunas, né? O tipo da força tem força 1, força 2, força 3, força 4, força 5, força 6. A realização no qual ela se encontra, a partícula que ela se encontra é a direção, porque é x, y, z. Então eu vou aqui, né, distribuindo as forças, os torques brownianos. Essa é a minha estrutura, né, na subrotina browniana, no módulo de funções, e que é chamada no módulo principal, se ele entendeu que eu tenho que resolver movimento browniano, tá? O que mais que eu tenho de código? Eu tenho o módulo de saída, que é basicamente a parte que faz análise estatística dos dados. Então ele pega aqueles dados todos que eu printei, lê aqueles arquivos, então são formatos mais sofisticados, e vai fazendo uma análise em cima de cada partícula, em cada realização, da velocidade média, das variâncias, flutuação, etc. É treta. E finalmente tem um arquivo que é o arquivo SIMS, que é o código mesmo. O código principal é isso aqui, ó, pequenininho. O que ele faz? Ele imprime na tela o programa, o título, chama a subrotina de entrada para ler os dados de entrada, calcula o tempo de CPU para dar o número, o tempo de simulação e chama essa função CPU time, que fala qual que é o horário do relógio, sei lá, é como se ele ligasse um cronômetro, na verdade é isso, né? Ele liga um cronômetro e atribui o valor TI, o valor inicial, quando eu liguei. Depois ele chama a subrotina principal. Se eu tiver que realizar análise estatística, eu chamo a subrotina que faz isso, paro o cronômetro, calculo o tempo de cálculo, imprimo na tela e acabo o programa. É isso, tá? Então esse seria o programa em si. E aí, a pergunta é, como é que você então compila tudo isso? Porque tem um monte de arquivo, como é que você compila isso? Porque quando é um arquivo só, você vai lá no terminal, if forte, espaço, coloca o nome do arquivo, e com esse tanto de programa, você vai escrever um arquivo chamado makefile. O makefile é um arquivo que tem as diretivas de compilação do programa. Então ele fala para o compilador como que ele tem que compilar esses arquivos. Então ele primeiro fala, né, que a fonte desses arquivos, no caso, usando o Linux, que eu estou usando, vão ser esses arquivos aqui. Então ele vai ter que usar esses seis arquivos, beleza, para compilar. Eu não me lembro o que é esse tipo de sintaxe aqui agora, mas eu imagino que seja para falar tipo a extensão dos arquivos. Aqui define qual compilador que eu vou usar. Tá vendo que eu pus assim, esse jogo da velha é comentário. Então eu poderia usar tanto o GFortran, que está comentado, como o IFortran. Estou usando o IFortran. Então isso aqui é para falar tipo o compilador. Isso aqui para falar, tipo assim, as opções de programação. Então, isso aqui eu acho que é uma opção do IFORT para falar que ele vai ter que compilar isso para um sistema que tem arquitetura em 64 bits. Esses 02 eu não faço a menor ideia, não lembro o que era. Aqui ele fala então que eu vou gerar um arquivo executável com esse nome, né, usando Linux, com esse compilador, com essas opções de compilação. E no final eu limpo isso daqui. Então, assim, eu não lembro agora os detalhes do Makefile, mas sei que isso aqui funciona bem pra mim, tá? Isso aqui eu escrevi tem, tipo assim, foi em 2012, velho. Tem 8 anos. Então, assim, não lembro. E eu nunca mudei esse arquivo, porque esse Makefile sempre funcionou pro meu programa. Então, não é uma coisa que eu fico vendo, na verdade, né? Eu tenho só um Makefile, que é um arquivo que fala como as coisas têm que ser compiladas. Agora, quem que vai ler esse arquivo? Vai ser um programinha no Linux chamado Make.
Existe um programa chamado Make no Linux, né? Então, se você não tem o Make instalado, você vai escrever assim no terminal: sudo espaço apt get install make. Vai digitar sua senha. No caso, eu já tenho. Make is already the newest version. Eu tenho já o Make, então não tem que instalar. E como é que você vai compilar o teu programa? Você vai simplesmente pegar. Cadê a pasta que eu tava? Eu acho que é isso aqui. Abrir um terminal e você vai escrever make. E aí ele vai compilar. Vai dar um warning, que sempre dá, que não é erro, é um aviso de alguma coisa que eu estou fazendo que eu não deveria estar fazendo, mas que funciona muito bem para mim. E aí ele gerou um arquivo que sims. E aí é isso, tá pronto. Compilou, né? Quero rodar o código, ponto barra sims. E aí ele tá aqui, ó, programa mobility, gerando a condição inicial e tá rodando uma simulação aí que eu nem sei o que ele tá simulando, mas tá simulando alguma coisa, né? Ó, 1%, tá, demora assim, né? São simulações caras, né? Eu muitas, ó, 2%, muitas vezes eu fiquei assim meses rodando simulação, né? E hoje em dia eu não faço mais isso, eu mando os meus alunos rodar. Então o Andrei, por exemplo, que escreveu a sua tese de doutorado recentemente, ele implementou, sei lá, umas 10, 12 linhas no meu programa, mas ficou 4 anos rodando simulação pra caramba, pra gente ter uma massa de dados para entender uma física que a gente queria explorar e tal. Então é isso, galera, né? Eu acho que deu para dar uma geral nessa questão de como é que você divide em módulos o teu programa. E o que que eu tô pensando em fazer? Não fiz isso ainda, mas quero fazer. Eu vou criar um repositório no GitHub com todos os programas desse curso, tá? Para vocês poderem chegar lá, baixar, mexer. Inclusive, meu programa também de doutorado, assim, foda-se, eu não tenho essa coisa de apego, não, sabe? É, escrevi esse programa, mas dou para vocês brincarem, rodar simulação de partícula magnética, se quiserem brincar. Eu vou criar ainda esse repositório, tá? Não fiz isso. E eu iria finalizar o curso na aula de hoje, mas eu tenho uma surpresa para vocês que eu quero mostrar no próximo sábado, que é um programa totalmente inédito, que eu comecei a escrever há 2 semanas e que simula um problema muito, muito, muito interessante, que eu vou falar na aula que vem, que eu quero fazer uma surpresa. Mas estou muito empolgado com esse programinha, então a gente vai ter mais uma aula ainda nesse curso, antes de finalizar ele. E quero ver de repente se depois no final eu passo alguns desafios para vocês. Como eu vou criar um repositório no GitHub, a gente pode criar uma comunidade nossa aqui de programação científica. Eu lanço lá alguns programas, depois eu posso gravar algumas ideias assim num vídeo de coisas que eu gostaria que vocês fizessem com esses programas. Então pega esse programa aqui, por exemplo, e escreva ele numa linguagem de múltiplos arquivos. Pega esse aqui e implemente isso. E quem quiser chegar lá, baixar e implementar, para a gente ficar se divertindo, programando, criando uma comunidade que programa junto em Fortran e tal, eu acho que seria legal. Então, penso ainda em criar o repositório no GitHub, vou lançar mais uma aula semana que vem, e de repente gravar um vídeo só com dever de casa, desafios, para vocês implementarem os programas que já estão prontos no GitHub, beleza? Espero que tenham curtido a aula de hoje, enquanto meu programa aqui simula as coisas. Né? E a gente vai se falando e interagindo aqui pelos comentários no canal. E até a próxima aula, galera. Um beijo no coração de todos vocês.